O professor reclamante do município de Covalima apoia o Ministério da Educação, a turloque concurso público também recrutamento no governo anterior Ralo Lazusto professor voluntário cirhúsi município coverlim manejaré recrutamento no be governo anterior halouba professor voluntário cirhálas justo também hileituir cor também ele húsi conferência de imprensa no be professor reclamante cirhalau e posto administrativo Suai, porta voz professor reclamante cirhúsi do Ministério da Educação aturlo que bolsa candidato no ne emergou bele participa no la bele halou tuir grupo ida ruania hakarak desijaon ministeru nian kata profesores sira nebe hanorin ihatinan rihun rua sanulu resin hat to'otinan rihunrua sanulu resin hitu maketang kontratu maibe na realidade tuirami nia hare foti profesore sira sai kontratu latuir despasu ministerial nian ejempl aesaba hanrin ihatinan rihun rua rua nulu tiarihunrua rua ulu resin ida no tinan rihun rua rua nulu resin rua mos asina hotu kontratu tamba sa makami sira hanorin iatinan rihun rua sanulu resin lima to'otinan rihun rua sanulu resin walu naran la iha ola asina kontratu tamba ne'e ami profesores voluntarius usi munisipu koba lima

Professor reclamante Martino da Cruz Lemos lamenta ter sido listado como professor contratado cirha na be passado contratado, também considera o familiarismo. Laos televisi dalan baga o sir hilimalude foti tuir sirnia cor o foti sira sira foti tuir professor sir yakaraude Laos balu hanoring iha dois

Antes, o né, professor reclamante do município de Baucão, no Bobonaro, falou na conferência imprensa que o Ministério da Educação continuou sendo um professor contratado em Hirakune, também considera o seu requerimento. O professor reclamante de Hirakune mostrou o Ministério da Educação colocou um é concurso público para o professor Roto concorrer no que acontece tam, problema de Ranesan e o futuro. diga o sujeito,